Cara, a mitigação eu não gostei, velho. A árvore achei até legal, mas a mitigação acaba com o nosso, com a nossa brincadeira. Mitigação nos monstros, tá ligado? Cara, parece até dropa, mano. Pô, agora dá pra ver o mundo, velho. Puta que pariu! Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Ai, nossa! É a parada de subir. Cachorro tá gente vai morrer. Ai, caralho, olha o massacre do gás. Eita, caralho, nabra. Bosta, é bem rápido, ó. Você vai fazer o seguinte, W, você vai pôr a boa aqui, ó, um monte de boss, tá vendo? E vai começar a girar elas, tá vendo? Ó, aí você tá fazendo rotação de boss. Tá girando todas as boss, tá vendo? Aí você dá uma giradinha assim, ó. O Jajá morreu pra Skart agora. Rotação de boss. Várias boss girando, tá vendo? É assim que faz uma boa rotação de boss rapidão, rapaziada. Essa rotação de boss aqui, poucos conseguem fazer. Você vai girando ela, tá vendo? Tem demência? Sete,
Nossa! Eu dei double E. Cara, eu bati 3K400. Viejo, se travió, se travó. ¿Qué fue? No, pegué black. No, no acredito, viado. Ah, meu Deus, viado. Oxi. Caralho, velho, que porra foi essa, mano? Tá usando Death Amplification ou não? Ô, cara, de novo não, né, velho? Tá da puta. Rapaz, meu coração quase parou aqui, viu, mano? Cara, Intermagic, Penumbras Hatch. Pode ter servidor amarelo. Vai te ficar. Não? Teve galho, vai ter bitoga. Eu dropei toga. Vou apear pro pai. 350 coin. Até o final, time. Mano, dá, rapaziada. Puxa essa SA que dá. Filha da puta!
Pablo Legs e Toga Mortis, porra. Vai filha da puta. Deixa nós forgar, deixa como tá, se eu vou de lá lá, nós vamos gritar. Tomar no cu, velho. Toga morte toda hora, cara. Eu quero uma galha, pô. Eu quero um cataclisma. Ai. Não, mas tá bom. Obrigado, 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 obrigado. Um API aí pra nós. 300 coin pra nós, hein. Não, tá bom, tá bom, tá bom. Tia cagão, sem exceção. Atim! É nóis, meu querido. E Pip007, tamo junto, meu querido. Faça bom uso. We'll be right back.